Foi bueno, Mag? Ah, hoje foi bueno. Zingi. Labo. Achando, pouca namba. Pouca namba. Pouca. Mag. Para uma vez. Nishi. A namba, Chan. Não foi não, que tá caia até o canyu. A culpa pata, ué. Mueve, manda. É teu. Em fato, né? Em fato, foi bom tu uma pondo, eu gosto de uma palas pouco de. Até ele não pondo, não cuia. Seria, você vai pondo, não cuia. Até. Vai, tu quer ver, tu é a culpa da que foi a estrada, Deus. Especial de capulho. É, vai, camagui. Café, menino, só acho. Seria. Ah, boy, que sabe o café palácio, acho? Não é que sabe o café? Antes, está com a Ah, vale, boy. Uma coisa aí, está com a cara. Foi enchendo a coisa, fim. Boy, não vai. Não vai um cobampeiro, acho? Cheta, fina. Ah, vale, vale, boy. Ah, nem nada, cheta. Alô, Zing, uma coisa? Não, como eu não vou spoken? Eu ainda não vou mais spoken. Deu uma, levo, deu uma. Cale, nife. Checa a boy. Ui. Ué, era com não? Cancho, mas zengue, vai ser ter um tototó. Ué? Só na samba, fé, um boco de cigarro. Sim. Na zengue, na manhã, a pouco, a curiva, a pouco, a gina, a toa, a mapião. Ué? Vá fuquir, a fé, não fuque. Só o trabalho, não, não pode bari, uma. Ué, vai zengue. Vamos na mag. É um pondo, e lá. In fact, Mag, mwe beno ine spoko jio ole iso kwa tinaf mwa yolombo ole sanga na balab. Iwe pude, alikui? Nice face, no? Nice. Sunke koi?